Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Mecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4, o seu canal de caminhonetes do YouTube. Quer ficar por dentro do que acontece no mundo da manutenção automotiva 4x4? Então você precisa se inscrever nesse canal. É isso aí. Vamos lá então. Olha o que nós temos aqui. Chevrolet S10. Desses modelos mais recentes, câmbio manual, caminhonete cabine simples de serviço com problema no atuador de embreagem. Vamos lá ver agora. E aqui na minha frente, vocês vão ver aqui agora uma Hilux fazendo a troca do óleo do câmbio automático. Vou falar desses dois sistemas aqui, tanto o câmbio automático quanto o manual. Deixa eu falar dessa automática primeiro, que o milionário já vai colocar o cárter no lugar. Momento. Olha aqui, moçada. Você conhece o nosso protocolo, né? Remoção do cárter, limpeza, certo? Olha a cor que estava esse óleo. Você viu? Até deu uma pingada aí, ó. Olha a cor que estava o óleo. Pingou novamente. O filtro, certo? Tava uma daquele jeito. Ô, milionário, era original, milionário, essa junta aí? A junta era original. Tá. Só que esse carro foi trocado duas vezes, né, milionário? É, foi trocado daquele jeito, né? Moçada, o cliente nos relatou que fez a troca desse óleo por duas vezes, certo? E eu perguntei, trocaram junto do câmbio? Limparam os ímãs? Colocaram um filtro novo? Ele falou, não, acho que... Ele falou, acredito que não. Só trocaram, olha aqui, ele tira 4 litros e coloca 4 litros, moçada. Isso não pode, moçada. Já falei algumas vezes, esse tipo de troca, tira 4 litros de óleo e coloca 4 litros, não pode. Não pode, não funciona. Eu digo até mais, que é pior do que ficar sem trocar, teoricamente. Porque você coloca 4 litros de óleo novo ali no cárter, vai bater naqueles ímãs cheio de limalha. Nesse caso aqui, o milionário já fez a limpeza, né? A gente está naquela correria santa, moçada. E aí eu tô terminando um carro ali, preciso entregar hoje. E aí ele já fez a limpeza. Mas tá aqui, ó, os ímãs, vocês conhecem, certo? Como é que sai? Então tá aqui os ímãs, já estão limpos. Quando um óleo novo bate aqui nesse ímã, que tá toda aquela limalha de ferro que vocês já conhecem, essa limalha solta e vai pro câmbio, gente. Então, tem que fazer a troca assim, ó. Com essa limpeza, essa higienização. Olha o cárter. Olha o cárter, como que tá higienizado. Certo? Agora, como eu já expliquei em outros vídeos, o óleo novo entra aqui no cárter, passa pelo filtro, somente óleo novo. Só passa pelo filtro, somente óleo novo. Beleza? Então, tá aqui, daqui a pouco a gente acompanha essa troca aí, essa diálise, beleza? Aqui nesse S10, moçada, olha que interessante. Foi feita a remoção do câmbio, certo? Para tirar o atuador de embreagem. Dá uma olhada como o estado que chegou esse atuador aqui, olha aí. Olha o pedaço. Olha o fluido de freio. Ele é movido a fluido de freio, né? Dá uma olhada. Estourou, moçada, olha aí. Estourou, literalmente. Esse aqui estourou literalmente nessa S10. Olha isso, ó. Que coisa, não é mesmo? Então, esse sistema de atuador, moçada, eu não consigo explicar qual é a vantagem dele. Eu ainda consigo... Não... O que eu vejo de a vantagem que a gente vê aqui é que ele não tem um garfo de embreagem, ele não tem a haste de acionamento. Ele tem um atuador que recebe o fluido de freio aqui por essas conexões. E ele faz essa mola aqui, ó, ir para frente e para trás. Atuando no chapéu chinês do kit de embreagem. Isso, moçada. O nome daquela peça ali é chapéu chinês. Do menino chinês. Chapéu do menino chinês. Deixa eu baixar um pouquinho. Eu levantei, vai ficar alto para mostrar para vocês. Deixa eu baixar. Ó, Hilux incrível, nevascamente branca, cabine dupla, 4x4, câmbio automático. Hilux S10, cabine simples, nevascamente branca também, câmbio manual. Muito bem, moçada, olha aí. Netão, eu nunca vi isso aqui num câmbio manual, Netão. É porque você nunca viu, porque não é daí, moçada. Isso aí é... Isso aí é pedaço do atuador, ó. Em tempo real eu vou tirar aqui para vocês verem. Olha, dá uma olhada.
Vamos ver se consigo puxar. Aí, moçada. Estragou a embreagem, ó. Eita, nós. Estragou a embreagem. Olha aí, moçada. A peça aqui do atuador, né? Que é o rolamento que vai no atuador. Derreteu. Que de embreagem, moçada. Olha aí. Tudo isso? Olha aí, moçada. Vamos ter que olhar aqui, ó. Se esse desgaste aqui na embreagem não foi muito acentuado, tá vendo? Senão pode ser que tenha estragado essa embreagem. Aqui, ó. Olha o pedaço aí. Esse pedaço aqui, moçada, vai aqui na frente, ó. Vai aqui na frente, assim, ó. Certo? Fez assim, ó. Aí ele fica aqui, ó. Aí ele vai pra frente e pra trás, ó. Acionando a embreagem. Dá uma olhada aí. Como que chegou? Nossa, o cheiro de queimado, de plástico queimado com fluido de freio. Impressionante, moçada. Olha a sujeira. Olha aqui. Impressionante. Muito bem, moçada. Então, como eu tava falando pra vocês, esse sistema aqui, hidráulico, dessa maneira, eu não. Toda vez que vai fazer uma manutenção, tem que tirar o câmbio fora. Se ele tem aquele garfo tradicional aqui que tem a Hilux, e aqui a pista de a pista aqui, a moringa, e o rolamento de embreagem, aí você. A parte hidráulica, o cilindro é aqui do lado, certo? É na lateral aqui. Você tira dois parafusos, solta a conexão, troca e coloca novamente. Aqui não. E sem falar que a S10 tem que desmontar vários componentes do carro, vários, alavanca. Todo carro tem, toda caminhonete, na verdade, tem que tirar alavanca, né? Mas a S10 tem que fazer uma mão de obra bem dispendiosa. O câmbio, ele é super dimensionado. Isso não é um defeito, isso é uma qualidade, certo? Que deixe isso claro. Mas estou dizendo assim, essa mão de obra é uma peça pesadíssima para ficar movimentando, içando e manipulando ela, portanto. Então, até hoje, a S10 sempre é esse atuador de embreagem aqui. Quando chegar o novo, a gente vai ver certinho, vocês vão ver a diferença. Mas olha o estado que chegou. Agora tem que passar pelo protocolo AG, né, moçada? Lavar aqui tudo essa região aqui. Lavar o câmbio. Eu vou ver com o cliente logo esse óleo desse câmbio para ser trocado também. Deixa eu esperar chegar o S ali para mim ver o ano e a quilometragem da caminhonete. Entendeu? Pra gente definir aqui, mostrar para vocês, vocês ficarem sabendo. Olha aí, moçada. S10, kit de embreagem. Vamos ter que tirar esse kit de embreagem fora aqui pra gente lavar ele. Tá vendo que ele tá todo melado de óleo? Olha aqui, ó. Óleo não, né? Fluido de freio. Todo óleo é um fluido, mas nem todo fluido é um óleo. Gostou dessa aí? Netão, mas você não fala que fluido e óleo é a mesma coisa no câmbio automático? Né, moçada? Tudo vai. Vai que dá. Tá vendo, ó? Bem molhado aqui, ó. Pegou bastante óleo aqui. Então tem que tirar fora isso aqui pra gente dar uma higienizada aqui nessa aqui de embreagem. Aqui no próprio volante do motor. Pra remontar novamente. E a gente vai olhando essa embreagem. Opa, a gente olhando a embreagem assim, ó. Tá limpa, né? Eu não sei se ela tá limpa porque pegou óleo e limpou. Ou porque, em comparação com o restante do carro, né? Sendo que é uma caminhonete de trabalho. Percebe bastante terra aqui, terra ali, enfim. A gente percebe bastante terra em volta, mas a embreagem está bem protegida, né? Não entrou tanta sujeira assim. Muito interessante o sistema da S10, viu? Tem esse atuador, mas está protegido. Muito bem. Geralmente a gente, quando tira uma peça assim, ela tá bem suja, bem contaminada de barro também, essas sujeiras, essas lamas da atmosfera aqui. Beleza, moçada? Então é isso aí, uma Hilux, o milionário fazendo a troca do câmbio automático dela aqui, ó. Olha que beleza de serviço do milionário, moçada. Olha os ímãs. Olha aí, os quatro ímãs. Higienizados, junta nova. Olha aí, aplicando a junta, moçada. Olha aí. Parece aquele vaso na mão do oleiro, moçada. É muita categoria, né, milionário? Olha a barba dele, moçada. Então é isso aí. E aí que você já conhece o protocolo aqui, mas queria fazer esse contraponto, né? Uma Hilux automática, S10 manual. Beleza? Certamente que sim. Protocolo Águia. Olha que beleza, moçada. Lembra esse câmbio como é que estava ontem?
todo encardido, todo emprasteado. Olha que beleza agora. O protocolo Águia foi todo higienizado, tirou todo aquele resíduo de fluido de freio que estava aí contaminado, certo? O câmbio foi lavado. Olha que beleza, moçada. Câmbio do S10 4x4 é câmbio de respeito, hein? Olha aí. Câmbio Eaton Fuller, divisão de transmissões. Indústria brasileira, que beleza, olha aí. Indústria brasileira. Nada de made in China. China, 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 China. Então, moçada, tá aqui feito agora para receber o atuador novo. O kit de embreagem, lavou ele aqui, Messias? Ah, não, esse aqui só tirou fora, né? Ó, o kit de embreagem novo aqui, moçada, ó. Esse é o kit de embreagem, viu? Ó, ele tem um rolamento aqui. Aí essa parte que sobe e desce. E aqui entra o fluido de freio para fazer o sistema funcionar, que ele é hidráulico. E claro, ó, mostra aí. Original, Messias? Original. Ó, palavra do Messias, hein? Ó, peças genuínas, GM, peças genuínas. Cadê o número, moço? Aqui, ó. Vamos dar uma olhada, mostra aqui para mim, Messias. Olha aqui, ó. Atuador da embreagem Hilux S10 nova, 94 711 965. Beleza, moçada? Aí, ó, GM do Brasil, vamos ver o que é feito isso aqui. Vamos ver. Made in Brasil, ó, indústria brasileira. Beleza, né? Então é isso aí, moçada. Tá aqui o protocolo Águia do câmbio. Vamos dar um talento também no kit de embreagem pra montar ele. Da S10. Vamos, da S10 2000, chegou a S dela. Vamos lá. S10 2017 com 130.403. 130 mil. Deve ser original esse atuador. O único porém dele que eu falei pra vocês é esse digamos, esse problema, vamos dizer assim, que tem que tirar o câmbio fora pra trocar. Mas o resto tá tranquilo. Beleza, moçada? Então é isso aí. 130 mil. E ele é movido a fluido de freio, tá? O lubrificante, o que se coloca nele para funcionar é fluido de freio, tá? Não é óleo hidráulico, fluido de freio, combinado? Beleza, vamos lá então. Olha a limpeza que o Messias deu nesse volante, moçada. Olha o talento. É que ele já encaixou aqui, moçada, mas olha por baixo aqui. Olha a limpeza que ficou essa peça. Olha aí os dentes da cremalheira. Isso eu tinha que ter mostrado, Messias, porque você, dessa vez, você superou, hein, Messias? Ele mesmo, olha aqui. Olha ele aqui, mano. Olha aí. Eu vou tirar pra nós mostrar lá fora. Moçada, é muita gente. O Messias é muito gente boa, né, moçada? O Messias é muito gente boa. Olha aí, moçada. Esse muso, moçada. Olha aí esse muso. Olha o serviço dele. Olha, olha isso aqui, gente. Não tinha que mostrar, Messias. Tinha que mostrar. Lembra que tava tudo com aquele óleo preto, moçada, aqui em volta disso aqui? Olha aí a limpeza do Messias. Passou uns 30 minutos soprando e passando óleo aqui. Olha aí. Isso é uma graxinha que tem que falar. Ó, uma graxa azul. Que é isso, gente? Olha aí, moçada. A limpeza dessa cremalheira. Messias, duas palavras pra você, Messias. Parabéns. Muito bem, Messias. E muito, muito, muito obrigado pela boa vontade de tirar pra mostrar pro pessoal aí. Ô, moçada, manda um like aí pro Messias, hein? I found my thrill. Chevrolet S10. Caminhonete de trabalho. 130 mil km. Fazendo a troca do sistema de embreagem. Ou melhor, troca do sistema de acionamento de embreagem. E quem é melhor do que ele? O Muso. Boa vontade em pessoa. Vocês viram aí, moçada? Ele tirou fora pra gente ver ali. Eu cheguei a mostrar pra vocês o platô e o disco. Esqueci, Messias. Agora também, né, moçada? Vamos pedir pra tirar um câmbio fora, né? Mas foi devidamente lavado, tá? Se eu não mostrei, aquele grau de limpeza do volante, o Messias aplicou aquela limpeza no platô e no disco de embreagem, beleza? Então vamos agora fazer a instalação do câmbio. Aí vamos aproveitar e colocar o cilindro novo, certo? Vamos colocar o cilindro novo. O superior também já era novo. O óleo do freio estava muito contaminado, bem preto. E baixo.
O cilindro de cima trabalhou praticamente seco, riscou a parte do cilindro. Aquela sujeira lá, que tiver do cilindro de cima, velho, vai entrar no novo, no atuador embaixo novo. E aí pode estragar o atuador novo. Então, vamos colocar o cilindro tanto em cima quanto embaixo, tudo novo agora. O cilindro mestre e o atuador novo. O cilindro mestre é o escravo, né? Que depende da região que você está. É o cilindro lá do pedal de freio. Vamos colocar ele novo, original, e mais esse do... esse que a gente acabou de trocar aí, do o atuador de embreagem, beleza? Aí o Messias higienizou o platô e o disco e o volante. Tá fazendo a instalação do câmbio. E vai trocar o óleo do... falei com o cliente, a gente vai trocar esses óleos também, moçada. Vamos aproveitar e fazer uma troca de óleo. Ele falou para checar que ele fez uma revisão nela. Na concessionária, né? Que ela é 2017, certo? E são 5 anos de garantia, não é isso? 3 anos de garantia, enfim. Ele parece que fez mais uma garantia, uma revisão de garantia lá e falou pra gente checar o óleo. Mas o óleo da traça de transferência, o muso já removeu ele. Olha aqui como é que ele tá. Olha aqui. Bem queimado. Não tá com cara que foi trocado em revisão ultimamente, né? Então ele é vermelho esse óleo, sim, moçada. Nessa S10, na transferência do câmbio manual, vai o Dexon 3, beleza? Então a gente vai fazer essa troca aí, moçada, do BDA, fazer essa revisão no sistema de direção, óleo do câmbio, da S10 manual. Vamos lá então, serviço Top Gun. S10 setor de embreagem. Olha aqui, moçada, o cilindro mestre. Originalíssimo. Olha aqui. GM 24260163. Cilindro mestre de embreagem. Beleza? Olha aí, peça genuína. Vamos ver aonde ela é feita. General Motors Detroit, Michigan. Tudo indica que essa aqui vem dos United States of America, moçada. Essa aqui. E o muso tá agarrado na orelha ali, trocando, tirando o velho, moçada. Dando aquele talento. O câmbio já tá no lugar. Daqui a pouco continua o serviço nessa S10. Vamos conferir esse óleo do diferencial dianteiro dessa S10 aqui. Que tá fazendo sistema de tração. Sistema de embreagem, aliás. Vamos ver em tempo real aqui o óleo do diferencial dianteiro. Como tá saindo, ó. Falei com o Glenn, nós vamos trocar esse óleo dela. E vamos ver como é que tá, moçada. Vamos ver aqui. Vocês conhecem essa mãozinha aí? Olha aí, moçada. No. Segundo o cliente, essa caminhonete fez revisão. Mas eu não sei que revisão é essa. Eu não sei falar pra vocês. Ah, fiz a revisão. Não sei, moçada. Não sei, não sei. Eu realmente não sei. Essa que é a verdade. Olha como é que tá sujo aí. Não tá aquela contaminação de água, certo? Aquela contaminação feroz de água que a gente já conhece na S10. Não tá. Mas também não tá legal. Entrou uma aguinha. Entrou menos água desse carro. Você pode... compara com esse outro óleo queimado que tava aí, de outra troca. Perceba como é que esse outro é bem queimado, escuro. E esse tá claro, né? Tá claro e tá de uma maneira clara. Portanto, significa o quê? Que teve uma contaminação com água, moçada. Mínima, mas teve. Então, vale aquela dica que eu já dei aqui no canal. S10, troque esse óleo de diferencial dianteiro, no máximo, com 20 mil quilômetros. Beleza? O do câmbio também está bem queimadão. Vamos deixar acabar de pingar aqui. Assim que terminar, a gente continua a mostrar o do câmbio para vocês, beleza? Olha lá, o óleo do câmbio agora. Vamos ver o óleo do câmbio? Vixe! Eita, olha aí, moçada. Olha o óleo do câmbio. Câmbio manual. Olha, eu não sei, eu não posso falar pra vocês aqui. Foi tantos quilômetros que rodou esse câmbio. Eu não faço ideia. Eu sei que ela tá com 130 mil e nós estamos trocando. Eu também não vou afirmar que esse óleo está 130 mil quilômetros aí dentro, certo? Mas... todavia, data vendo, não obstante, deixa eu ver o ímã aí, mostra o ímã pra gente aqui. Tá vendo, moçada? Olha aí o câmbio.
Ô, Sade, esse scan manual tem esse zima aí. Passa o dele. É sujeira ou é só uma solda isso aí, Messias? Olha lá, Sade. Tava em X, mas é sujeira. Olha ali, malha. Olha o dedo do Messias, tá vendo? Assim como os câmbio automático tem aqueles ímãs do cárter, o manual tem esse ímã no bujão, ó. Limpa o ímã aqui, pessoal. Olha aí, ó. Então, na troca, não se esqueça de dar esse talento no ímã aí, ó. Beleza? Então, moçada, é isso aí. A S10, fazendo a troca da embreagem. Agora vamos fazer a troca dos óleos da transmissão dela. Muito importante isso aí, tá? Muito importante, moçada. Esses óleos, moçada, já falei, essa parte de lubrificação de câmbio, tração, diferenciais, 50 mil de bom tamanho. Na S10, 20 mil, ok? Na S10, 20 mil. Beleza? É isso aí. Aliás, 20 mil do diferencial dianteiro. Câmbio, transferência e traseiro fica na faixa dos 40, 50 mil também. Claro, aí depende do uso que está fazendo a caminhonete. Se você anda muito em alagado, troca com 10 mil. Troca com 10, com 20. O que manda é o uso da caminhonete também, beleza? Não adianta você andar com 50 mil se a caminhonete vive num banhadão. Não funciona assim. Ó, o Messias esperando aí para escorrer todo o óleo, moçada. Esse é o Muso Mestre Black. Vamos ver agora o óleo do diferencial traseiro, como que tá. Tá queimado, obviamente, né? Tá bem. Tá queimado. Olha ele saindo aí, ó, como é que ele tá, ó. Tá vendo? Aí aquela coisa, né? Uma coisa interessante é isso, né? Óleo, né, Messias? O óleo do diferencial traseiro é o que roda mais e o que, digamos, suja menos. Suja menos. Olha o ímã, moçada. Mostra o ímã aqui, moçada. Olha lá. Olha lá. Olha o tanto de malha no ímã. Olha a importância de trocar o óleo diferencial, moçada. Essa limalha aí, ó. Você limpa ela, certo? Você limpa ela. E sempre lembrando. O bujão que tem ímã é o bujão de baixo, beleza? Sempre o bujão de baixo. O bujão que tem ímã é o de baixo. Olha aí, moçada. Beleza, então vamos fazer essa troca geral aqui dos lubrificantes da transmissão da S10. Olha aí, o Messias abastecendo os lubrificantes novos. Olha lá, na frente ali. Deixa escorrer o fio de azeite. Olha a cor do óleo, moçada. Novinho que sai, olha só. É até transparente, moçada. Esse óleo da Repsol é até transparente, olha que beleza. Deixa o fio de azeite e olha o detalhe, moçada. 75W90, GL5, certo? E ó, uma bomba pro 75W90, tá aqui. Olha lá, câmbio diferencial e uma bomba pro Dexon 3. Beleza? Então é assim, ó, Dexon 3 vai no câmbio da tração, uma bomba exclusiva. Aquele ali, o 75, outra bomba exclusiva, para não ter contaminação de óleo... Óleos diferentes, combinado, moçada? Aí você sabe, tem a do câmbio automático que tá lá no câmbio automático. Tem a do câmbio manual que tá guardada. Tem mais uma bomba aí, combinado? É isso aí, moçada. Protocolo Águia é o que... Uma forma superior de manutenção automotiva. Protocolo Águia, uma maneira superior de manutenção automotiva. Essa Hilux, essa S10, moçada. Olha a cara de quem faz barulho lá. Olha lá. Olha lá. Pegamos no flagrante fazendo barulho, sabe? Esse, olha lá. Depois fala que foi sem querer. Vocês viram aí, né? A gente tá encerrando o serviço. E no pacote de serviço nosso tem o quê? Reaperto, regulagem de freios. Enfim, a babá de águia. Aí vamos regular o freio traseiro dessa roda e não dava regulagem e um barulho estranho na roda. A de lado da tava até ok. Tá ok aí, Messia? Tá, aqui tá. Tô indo aí, pera aí. Vamos ver lá pra gente ver a diferença. Aí, moçada, olha o que a gente descobriu. Aqui, o gavião que segura o regulador tá sem, ó. Faltando a mola aqui. E essa parte de freio, ó. Aqui em cima tá boa, quase nova. Tá vendo aqui? Mas aqui embaixo tá no ferro. Então, a gente tava regulando, porque olha, faz a observação pela lateral aqui. Pela lateral tá boa.
Mas aqui embaixo tá ruim. Então a gente vai ter que fazer, desmontar aqui, protocolo Águia, limpeza. Ó, Marcelo, isso aqui, ó, essa sujeirinha aqui, o que vocês acham? Limpar tudo isso aqui e fazer, e passar pelo protocolo Águia, beleza, moçada? Tá aqui o muso Mestre Black. Olha a diferença aqui, ó, pra vocês verem. Ó, essa travinha não tava lá, tá vendo? Essa molinha também não tava lá. Aqui tá ok, aqui tá original. Vamos só trocar essa pata que também tá fina aqui embaixo, ó. Também tá fina aqui embaixo. Beleza? Então a gente vai... A gente olhou, tava aqui em cima tem... Aqui, olha só que interessante. Aqui em cima tá alto, mas embaixo tá fino. Vamos desmontar aqui, protocolo Águia, e providenciar aquelas peças que estão faltando lá para aquele lado lá, ó. Beleza? Então é isso aí, moçada. A gente vai descobrindo o que tá faltando. E veja, esse carro aqui não era revisão, tá? Essa caminhonete não era um serviço de revisão. Era um serviço do setor de embreagem. Então quando é revisão, aí sim, é olhado tudo isso aí. Isso aqui é serviço localizado. Mas ainda assim descobrimos esse problema na freio traseiro aí. S10 embreagem e freios. Olha que coisa, moçada. Essa caminhonete começou como reparo do setor de embreagem. Aí fizemos a troca dos óleos da transmissão. No protocolo Águia foi descoberto freio. Acabou-se que tem que fazer os freios das quatro rodas. Olha que coisa. Campanas, discos, pastilhas. Tudo colocado novo, moçada. Olha lá, que beleza. Tudo colocado novo no protocolo Águia. Aí tivemos que colocar aqui um parafuso aqui, porque quebrou a porca do fixo aqui. Colocou óleo novo nos diferenciais, no câmbio. Ó, o câmbio foi removido, foi lavado. Protocolo Águia. Você vê a diferença entre o câmbio e o restante da caminhonete. Aqui no freio traseiro, ó, o vestígio do protocolo Águia aí, moçada. A água que foi lavada. Opa! A água que foi lavada. As rodas. Então, na traseira aqui também tá montado, feito. Colocou aquela. As peças que faltavam foram devidamente instaladas. Foram devidamente solicitadas, beleza? Então, o serviço está pronto. Vamos fazer o seguinte: vamos escutar essa melodia. Vocês querem escutar a melodia, né? Então vamos lá escutar a melodia da S10 2017 com 130 mil quilômetros. Que coisa, né, moçada? Você viu aí a embreagem dela? Vocês viram só a embreagem? Como tá, como estourou, né? Assim foi. Não foi aquele vazamento normal, não. O atuador. Como é que eu falo? Ele desintegrou. Isso mesmo, a todo desintegrou. Impressionante. 4x4, caminhonete de trabalho. O cliente está colhendo milho. Aí falou: rapaz, estou colhendo milho. Eu falei: pois é, mas a caminhonete estragou hoje. Aí vocês viram aí, a gente colocou o cilindro mestre também, novo. Olha aí, lá no cantinho. Olha aí, lá atrás, ó, a última peça lá. Cilindro mestre novo, cilindro atuador. Vamos escutar a melodia? Então vamos escutar essa melodia. Vamos escutar essa melodia do motor 2.8 da Chevrolet. 200 cavalos, GM Motors, General Motors. Lelê! Olha que interessante aqui, ó, na melodia. Olha como é que a mangueira do intercooler, ela enche. Acelera! Acelera de novo, acelera ou tira o pé? Vai! É muita melodia! Viram aí? Chega estufa, né? É muita melodia. Gostou desse vídeo aí? Show de bola, né? Quer ficar por dentro de tudo que acontece no mundo da manutenção automotiva 4x4? Você é entusiasta de caminhonete? Você sonha em ter uma caminhonete? Nunca teve? Quer dicas de manutenção? Dicas de compra?
Quer ficar a par de tudo que um dono precisa conhecer numa caminhonete? Então você precisa se inscrever neste canal, BDA 4x4. É o seu canal de caminhonetes preferido. Aqui você aprende tudo. E não se esqueça, aos sábados pela manhã, temos um vídeo especial de pelo menos uma hora, onde respondemos as melhores perguntas da semana. Sim, e uma das suas... E você pode fazer a pergunta aí no campo comentários, que ela pode ser escolhida e pode ser respondida no sabadão. Combinado? E geralmente nos vídeos de sabadão são caminhonetes de inscritos, inclusive de fora do Mato Grosso. Portanto, esse aqui é o BDA, o vídeo, o canal que os inscritos participam. Já se inscreveu? Depois de tudo isso, você ainda não se inscreveu? Não acredito. Dá o like no vídeo agora. O like, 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 ou deu gostinho, o gostinho aí? Muito bem. Dessa maneira, nós encerramos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.